Olá pessoal, aqui é Sérgio Vila do canal Grammar Drops ou Grammar Drops, dependendo da pronúncia que você preferir. E eu estou aqui falando com vocês hoje pelo seguinte: eu havia deixado meu canal no YouTube um pouco de lado nos últimos meses, mas eu decidi fazer uma reformulação. Eu vou utilizar os vídeos que eu já publiquei no YouTube para montar um canal no Instagram vinculado a um outro canal no Facebook. Os vídeos não estarão em link, eles estarão em vídeo mesmo publicado lá. Assim, com um upload feito para cada uma dessas redes. Então as pessoas vão poder assistir sem ter que sair daquela rede que elas preferem. Porém, eu vou vincular também a esse trabalho um blog que vai ter o mesmo nome, Grammar Drops. E nesse blog eu vou colocar algumas atividades que são relacionadas a cada vídeo. E você vai poder fazer um estudo um pouquinho mais aprofundado, com alguns resumos, né, sobre cada assunto. E você vai poder fazer também algum exercício e depois conferir a resposta por si próprio e ver como é que você está indo no inglês. Se você está conseguindo entender aquilo que está sendo passado pelos vídeos, que podem ser uma revisão para você, se já faz algum curso de inglês, ou um aprendizado novo, se você não faz. Os vídeos serão feitos em português, explicando os pontos em inglês, mas as palavras, as frases, os pontos gramaticais serão pronunciados para você saber como é que se diz também cada uma daquelas coisas na língua inglesa. Dessa forma, eu pretendo alcançar um bom número de pessoas, mas vou depender do apoio de vocês, seguindo o canal no Instagram, seguindo o canal no Facebook, seguindo também o blog. Você pode também assinar o blog lá, gratuitamente, tudo gratuitamente. E se você quiser falar comigo, você vai ter também nesses canais um meio para falar comigo. Então, vai ser a partir de hoje que eu vou começar a fazer isso, a partir desse domingo, dia 9 de outubro de 2022. E vamos avançando. Tá bom? Eu vou tentar publicar agora, nessa primeira fase, 3 vídeos por semana, porque eu tenho já muito vídeo pronto. E depois, conforme esses vídeos se esgotarem, aí eu vou ver com que frequência eu vou fazer, dependendo da audiência de vocês. Tá bom? Então, conto com vocês. Um forte abraço. Se você já me segue no meu Instagram pessoal ou no meu Facebook pessoal, sigam também o Instagram e o Facebook do Grammar Drops, que vai ser especificamente voltado para esse assunto. E se você tiver filho, sobrinho, neto, primo que está estudando inglês ou quer saber um pouquinho mais, quer um apoio para de repente entender alguma coisa um pouquinho melhor da escola, indica o canal, porque eles vão tirar proveito disso. Um forte abraço para vocês e vamos embora!